Brasil é o jogador mais importante da nossa nação. Ele ganhou 3 Copas, é o melhor jogador do mundo e a gente está torcendo por ele aqui para que ele melhore, seja o melhor e esteja bem de saúde e possa torcer pelo Brasil na final. Ganhou a Copa de 58, 62 e 70. Pelé é inquestionável, é o melhor jogador do mundo e ele tem que viver para ver o Brasil ser campeão mais uma vez. Pelé é o nosso maior ídolo, né? Eu acho que é o ídolo do futebol brasileiro. E aí a gente fica meio triste, né, com a situação do Pelé hoje. Mas espero que ele consiga vencer mais essa etapa da vida dele. When I grew up, I used to go to Cosmos games, and he was at his end of his career, he was there, and I was lucky enough to see his last match where he played one half with the Cosmos, one half with Brazil. And it was just a beautiful thing. Chegou a assistir? Assisti jogo de Pelé, sim, no Brasil. Como era? Pô, porra, Pelé é fenômeno. Melhor de todos os tempos. It was, I mean, he was in his 30s, but he was still magical. And what do you think about the health situation that he is? Yeah, he put out a message yesterday that he's doing he's working on it and he's doing better. I just want to send him our love, and he's done so much for not just soccer, but as an ambassador to the world. He's just a really amazing person. Muito triste, a gente espera que ele melhore em breve, né? E que volte a dar as entrevistas e dar a esperança que a gente tem. Ele representa um símbolo muito grande para o futebol nacional, para o futebol do Brasil. O Pelé é um jogador muito identificado como Santos, mas ele é ídolo de toda a torcida? Toda a torcida brasileira, assim como o Garrincha, que jogou com ele, está ali em cima na foto também. É, então eles jogaram juntos e ganharam 2 Copas do Mundo para a gente. Que coisa tinha o Pelé que representava no jogo do Brasil? Ele foi um jogador completo. Ele era um jogador que fazia de tudo, completo. E Garrincha era um showman. Era aquele que dribla, aquele que faz tudo. E os dois juntos nunca perderam um jogo com a seleção brasileira. Ganharam 2 Copas do Mundo.